homem do céu, homem, pelo amor de Deus, avi que a aula vai começar. Mas, homem, eu não sou bom de aviar nada. Homem, pelo amor de Deus, faça alguma coisa que já está na hora. A gente tem que botar essa aula para correr, homem. Veja, faça alguma coisa, mas, homem, eu não sou bom de fazer nada. Ai, meu Deus, e agora, o que é que eu faço? Homem, faz alguma coisa, mas eu já lhe disse que eu não sou bom de fazer nada. Então tu vai ficar aí parado, homem, sem fazer nada. Nada mesmo. Ah, de ficar parado eu sou bom. Olha só, a vispe. Mas não tô dizendo. Oi, pessoal. A gente tá aqui, na verdade, para iniciar a nossa terceira aula. E a nossa terceira aula, deixa eu guardar aqui esses rapazes, está certo? Vai tratar sobre modelagem e escultura. E, na verdade, muitas pessoas acreditam que quando vem uma escultura, né? Bem, as pessoas chamam de escultura, mas se você vê uma estátua no meio da rua, as pessoas acreditam que ali elas estão olhando talvez para uma escultura. E isso nem sempre acontece, existe uma diferença bem grande a respeito disso. Querem saber como é que é? É o seguinte, escultura é quando você retira. A pessoa vai lá com o formão, se ela foi feita no mármore, vai lá, tá talhando, de repente, ela vai retirando toda aquela daquela pedra, vai retirando tudo aquele excesso, e ela vai ter uma imagem. Vai ter uma estátua. Para o modelador, ele vai pegar todo aquele barro, vai colocar aquela peça de barro enorme ali em cima, vai começar modelando, cabelo, nariz, roupa, vai fazendo a modelagem, e de repente sai a peça. Quando a peça sai, ela vai tirar um molde daquilo. Todo aquilo que ela modelou vai ser perdido, porque, bem, ela vai ocar aquele molde, vai tirar aquele barro, colocar na água, hidratar de novo, e aí vamos ter uma peça base. Vamos ter ali a forma. E daquela forma, o artista vai pensar, eu acho que eu vou tirar 20 estátuas dessa daqui. E aí ele vai fechar, vai colocar o que ele quiser ali dentro, ele pode colocar bronze, ele pode colocar gesso, pode colocar concreto, e aí quando ele desenforma, vai estar lá a peça todinha pronta. Aí você vai dizer, então a primeira peça é a original. Não, na verdade todas as 11 peças são originais. Está lá o nome do artista e foi ele quem modelou. As pessoas têm dificuldade de pensar nisso, mas se você for pensar, quando você bate uma fotografia, mesmo que você tenha várias cópias dela, a fotografia não continua sendo a mesma? Se a pessoa fez um entalhe ali na madeira, fez uma xilogravura e tirou a xilogravura, quantas gravuras saírem daquele entalhe? Todas não serão originais? Na verdade, você, quando tem ali uma xilogravura ou uma estátua tirada desse tipo de sistema, a primeira, logicamente, vai ser a mais valiosa. Porque vai estar ali, talvez ela seja um pouco mais perfeita que as outras, mas todas elas serão originais. Eu passei um tempo trabalhando lá no Castelo Brennand, onde tem uma estátua do Pensador. E toda vez que as pessoas chegavam lá e perguntavam, isso daí é uma cópia, né? Eu fazia, não, isso daí é um original. Não, mas o original eu vi, o original está lá na Europa. Mas aqui nós temos a oitava, se eu não me engano. O oitavo Pensador de uma série de X estátuas. Então, pensando nisso, vamos começar a falar agora sobre modelagem e como a gente consegue pensar isso dentro da estrutura dos bonecos. Mas vamos começar primeiro falando um pouquinho dos materiais. A grande diferença na modelagem é que existem materiais de modelagem que eles não enrijecem, eles não são fixos. Ou seja, você vai modelar para poder tirar, como eu falei, uma forma e depois vai desprezá-los. E tem aqueles que vão secar
E depois você vai ter esse material, ou vai fazer exatamente a cabeça do boneco vai ficar lá para você utilizar, ok? Mas vamos primeiro para os materiais que podem ser desprezados e que também vai ser o que a gente vai utilizar aqui. A gente tem a plastilina, e existe a plastilina artística, que é aquela que é. Ela tem uma cor de telha, uma coisa meio assim. Tem umas que são acinzentadas. Os artistas que gostam de fazer modelagem, principalmente para filme, usam muito ela. Existe aquela que a gente usa na escola, sabe? Lembra do que a gente chama de massinha de modelar? Aquilo é um tipo de plastilina. E também a gente utiliza argila, que é o que eu vou utilizar aqui para poder fazer, que também é o nosso famoso barro, mais conhecido aqui no Nordeste como barro. E a gente vai utilizar a argila para poder fazer essa modelagem. Todos esses dois materiais são materiais que depois que você fizer a peça, eles não vão ter, dependendo da forma que você fizer, uma vida útil muito longa, mas você vai poder fazer vários bonecos ou utilizar ele para várias coisas até que ele tenha o seu destino. E os outros materiais, como o biscuit, que também é chamado de porcelana fria, apesar de existir uma porcelana fria, a gente tem Durepox, também é muito utilizada, é super bacana de se trabalhar. Tem a espuma expansiva, que aí a gente utiliza quando a gente fizer essa forma. Enfim, no processo eu vou dando algumas dicas para que a gente vá entendendo isso um pouquinho melhor, ok? Mas retornando, primeira coisa que a gente vai fazer é forrar aqui essa mesa com jornal, para a gente não fazer muita sujeira, tá certo? Onde eu coloquei o jornal? Aqui. Vou forrar aqui a nossa mesa com o jornal. Depois guardem esse jornal que ele vai ser muito útil para a gente. Ou qualquer papel que você queira, né, que você vai descartar depois, enfim. Até porque o jornal está virando uma espécie de extinção. Eu fui numa banca de revista e a gente já não está mais encontrando jornais, não é verdade? E aí eu vou pegar a nossa argila. Aqui eu tenho um pedaço de argila. Aqui eu vou mostrar para vocês, não é? O bom quando você pegar argila, ela na verdade ela vem num saquinho plástico e tal. Essa daqui é daquelas que a gente encontra em qualquer loja de artesanato. Tem gente que consegue encontrar também em loja de venda de material de flores, floricultura e tal para fazer arranjos de mesa, enfim. Essa daqui. O bacana é que você possa conseguir uma argila que seja o mais limpa possível. Por que eu estou falando isso? Porque existem tipo, tem argilas que vêm com muita impureza, vêm com pedrinha, né? Isso pode depois, quando você estiver modelando, isso pode vir influenciar e vai ser desagradável. De repente você está lá na. Eita, estava tão bacana e de repente tem uma pedra deste tamanho. Ou você incorpora e diz que é uma verruga do boneco, ou enfim, o seu trabalho vai estar meio que capenga. Mas pegamos aqui a argila, vamos amassar aqui. A gente chama isso de sovar. Feito pão. Lembra quando a mãe da gente faz pão em casa que sova a massa? É mais ou menos o que a gente vai fazer aqui. Vamos sovar a argila. Por que a gente faz isso? Porque às vezes a argila ela vem muito úmida. E aí é bacana a gente dar uma sovada na massa para tirar um pouco dessa umidade. Sovar bem aqui. Eu já tinha sovado um pouquinho ela antes. Só para tirar o excesso. Ok, quando você terminar de sovar. Ok? Vou dar mais uma dica aqui. Às vezes você está em casa, entendeu? E está aqui com sua argila. E às vezes tem gente que conseguiu uma peça grande de argila. E aí, poxa, eu não vou precisar usar essa argila toda. Eu acho que eu podia dividir essa aqui em um pedaço. Em vez de você sair arrancando com a mão e tal, você pode pegar um pedaço de cordão. Pegar um pedaço aqui.
Aqui o nosso cordão. Vai pegar um pedaço de cordão. E aí a gente vai pegar um pedacinho, ó, aqui de cordão. Tem gente que gosta de fazer isso com arame. Coloca aqui dois pedaços de madeira para ficar bem resistente. Isso quem trabalha com esculturas grandes e tal. Mas o nosso cordãozinho aqui, ele vai nos ajudar. E aqui, ó. Você já cortou a sua argila. E guarda seu cordãozinho para uma outra obra no futuro. Vou guardar aqui o meu rolinho de cordão. Vou guardar aqui o meu cordãozinho. E aí, ó. Vou chamar vocês aqui um pouquinho mais para perto, para vocês me verem modelando, ok? Lembra da nossa aula anterior? Que a gente falou um pouco da estrutura de anatomia do rosto e tal. É o que a gente vai estar fazendo agora. A gente vai poder modelar agora um rosto para vocês entenderem como é que a gente vai fazer, ok? Primeira coisa que a gente faz, lembram? A bolinha, ó, que é a base do crânio, ok? Depois a gente vai pegar mais um pouco de argila para fazer a linha da mandíbula. Olha aqui para vocês já terem uma ideia de como ficou. Ok? Aí você quando deixa ela bem compacta. Lembrando, ok? E se você está aqui trabalhando na cabeça do seu boneco, na verdade, na modelagem da cabeça, você vai poder utilizar algumas ferramentas. Eu vou mostrar algumas delas aqui para vocês. Olha só. Essas daqui é o que nós chamamos de astecas. Tá vendo? Dá para ver, ó. Elas têm umas pontas de metal. Eu tenho essa aqui que tem um cabo de plástico, que não vai fazer muita diferença, né? Aqui, ó. E elas servem para debastar a argila. Um exemplo aqui. Vou pegar aqui uma bolinha. Vou mostrar aqui para vocês. Você quer tirar um pedaço, né? Um pedaço pequeno, alguma coisa assim. Aqui, ó. Ela vai retirando. Ok? Nós temos aqui outras de madeira. Está aqui três tipos, ó. Existe, na verdade, em vários formatos.
E aqui elas servem na demonstração aqui. Caso você queira fazer um vinco, ou trabalhar uma estrutura. Ok? Eu tenho aqui algumas outras de plástico. Essas daqui, na verdade, são para bolo. Você quer fazer alguma coisa, um traço e tal. Essas daqui são para massinha de biscuit. Essas cores de rosa daqui, ó. Tá vendo? Também é um material muito utilizado para a gente fazer. Na verdade, a modelagem, ela vai te dar uma liberdade de você poder até criar futuramente as suas ferramentas de modelagem. É, eu gosto de usar palitinho de picolé, enfim. Deixa eu ver se tem alguma coisa, algo interessante aqui para mostrar para vocês. Olha, isso aqui é um arrebite. Na verdade, você vai utilizar a sua imaginação para poder criar suas ferramentas também. Isso é bem válido, isso é bem fácil de você conseguir trabalhar. Então vamos voltar para a nossa modelagem. Tirar aqui essas pecinhas que vocês já deram uma olhada. E aí, depois que você fez o rosto, você vai começar a fazer aquilo que a gente conversou na aula passada. Vai começar a desenhar o rosto. Ok? Na verdade, modelar o rosto. Eu gosto de começar pela testa. Pelo menos foi assim que eu aprendi, né? Ó, a gente vai fazer uma estrutura meio triangular, tá vendo? Mostra para essa câmera daqui para pegar o detalhe. Ela vai fazer essa parte aqui, ó, da estrutura frontal do rosto. Aqui onde vai vir a linha da sobrancelha, esse iniciozinho aqui, ó, do osso do nariz. Depois a gente vai fazer o nariz. É quase outro triângulo. Estou mostrando ele pela lateral, ok? Aqui. Vamos aplicar aqui no meio. Agora vamos voltar ao jardim da infância. Vamos voltar ao jardim da infância. Lembra quando a gente fazia a bolinha de massinha? Vamos fazer, ó, uma. Duas. Elas vão servir para fazer as narinas. Vamos fazer mais duas para os globos oculares, ok? Colocar aqui no lugar do globo ocular. Eu vou fazer mais uma parte aqui triangular. Que vai ser a base superior do lábio.
aqui. Mais uma vez, vamos voltar ao jardim de infância, que essa era a parte mais divertida, fazer cobrinha, que vai ser o nosso lábio inferior. E mais uma bolinha para o queixo. Agora vamos dar o pulo do gato. Normalmente as pessoas acabam terminando aqui. Mas a gente sabe que o rosto tem mais algumas estruturas. Por exemplo, temos aqui, ó, a maçã do rosto que dá, ó, o levantamento dessa estrutura, que as pessoas normalmente, quando estão fazendo, principalmente a modelagem do boneco, elas esquecem de fazer isso. A gente vai colocar aqui um suporte para a maçã do rosto. Opa, vamos aqui para eu não errar. Quase que eu coloco debaixo do nariz. Isso não é bom, não façam isso em casa. E vamos fazer aqui, ó, essa estrutura, que são os elevadores da bochecha, ok? Vou fazer aqui de novo, ó, uma cobrinha. Para colocar aqui de lado. Outra cobrinha para colocar. Dá para não errar o lugar, tá, gente? Aqui de lado. E agora eu vou virar aqui para mim, vou chamar vocês para perto, para vocês me verem modelando, ok? Vou baixar. Chega junto. Então, já peguei aqui meu trapinho velho de guerra para me auxiliar aqui. Vou pegar um pouquinho de água para poder umedecer as mãos. É só umedecer, tá, gente? Não precisa ser algo. Você não precisa ensopar a sua mão, senão vai virar uma papa a sua escultura. A água vai ajudar a alisar a argila, tá vendo? E aqui você vai começar a dar forma ao rosto do seu boneco, as expressões e tal. Uma coisa importante aqui para dizer para vocês na hora da modelagem é que não adianta vocês fazerem vincos ou traços muito finos. Vou dar um exemplo a respeito disso, ok? Por exemplo, você pegou aqui uma asteca e quis fazer umas linhas de expressão. Aí você fez um traço aqui fininho. Na papietagem, ó, esse traço vai desaparecer. Não vai aparecer, na sua escultura. Então não adianta. Ou você faz algo realmente grande, profundo, onde o papel possa entrar, ou você não vai conseguir, é melhor você tentar através de pintura ou alguma coisa do tipo. Vou deixar esse vinco aqui só para a gente entender. Você sentir, ó, que sua mão está muito úmida, vai no seu bom e velho paninho.
Aqui eu acho que meu boneco ele tá querendo ser japonês, não sei. Boneco tem muito disso. Às vezes não é muito a sua vontade. É o que ele vai querendo nascer. É feito filho mesmo, né? Seu filho nasce. Quando você morre de vontade que ele tenha os seus olhos, ele vai ter os olhos da mãe. Ou da sua sogra, ou do seu sogro, ou do avô, da avó, sei lá. Tem um narigão. Eu vou aqui pegar essas tecas daqui para abrir, ó, aqui mais a narina. Está nascendo aqui. Estou achando aqui que meu boneco ele tem um quê de comédia dell'arte, não sei. Estou achando ele meio com cara de doutor, alguma coisa assim. Deve ser por causa do nariz. Quase lá. A gente tá fazendo aqui bem a grosso modo, tá, gente? Que é mesmo pra gente ter uma ideia de como a gente vai, como é pra gente fazer mais ou menos essa modelagem. Temos uma boca. Ele ou ela tem lábios bem carnudos. E aqui você já tem mais ou menos uma ideia de como iria ficar. Ok? Dá dando para entender? Mais ou menos assim que iria ficar. E aí, digamos que hoje, cansei, queria continuar meu trabalho amanhã, não sei. O que que eu faço? Porque se eu deixar aqui, ele vai secar, mas eu queria botar mais algum detalhe. E se eu aplicar argila depois, não precisa se preocupar. Você vai pegar um paninho, vai umedecer ele. Não é ensopar, tá, gente? Você molha, tira o excesso e vai cobrir aqui. E aí, enquanto o pano estiver úmido, ele vai deixar ela preparada para que você possa vir fazer outras intervenções, ok?
Aqui nós temos uma ideia. Vou dar mais umas dicas para que vocês possam depois fazer em casa. Digamos que vou mostrar até umas peças prontas para vocês, tá certo? Rapidinho, aqui. Eu vou dar mais umas ideias aqui para vocês, tá? Essa peça daqui, ela vai secar, ok? Ela vai ter como é que eu posso dizer? Um tempo de vida satisfatório, ok? Mas ela vai durar muito mais se você queimar. O que é isso? Ela ser levada ao forno. Não qualquer forno, tá? Tem lojas especializadas que fazem a queima do barro e tal. E aí você vai ter uma peça como essa daqui, ó. Ok? Uma peça como essa. Porém, lembrem de antes de vocês levarem para essa queima, ok? Vocês ocarem a peça. Porque se vocês não fizerem isso, sua peça vai explodir, vai fazer. E aí, acabou-se. Você não tem mais uma peça. Outra ideia legal, e aí para vocês se ligarem, tá certo? Olha, eu trouxe essa daqui, é uma máscara, mas vocês conseguem ter mais ou menos uma ideia. Ah, se eu tô sem muito barro em casa, eu tenho pouca argila e tal, como é que eu poderia fazer? Essa daqui eu tirei, ó, aqui do tamanho dessa forma, tá vendo? É um pedaço de plástico. Só lembrando, gente, que o plástico, ele é rígido, tá? O barro, ele tem o que a gente chama de retenção. Sempre que você fizer uma obra onde tiver uma superfície rígida embaixo, ou você fizer um esqueleto de arame para colocar e tal, se o barro secar, o barro vai diminuir e ele vai rachar, porque ele não vai conseguir manter a forma, porque essa forma daqui não vai encolher, feito o barro, tá certo? Então, é bom vocês se ligarem nisso, porque senão é outra forma de você perder a sua obra. Um jornal, se você fizer uma estrutura de jornal, talvez você consiga que o barro, quando ele tiver a retenção, ele lhe dê essa maleabilidade. Eu acho que é essa palavra, né? Ele fique mais maleável. Vocês me entenderam? E aí você possa ter essa peça por um pouco mais de tempo. Beleza? Então, quando vocês terminarem aqui, a gente tem. Essa daqui está queimada, essa daqui está in natura. Quando ela secar, ela vai dar uma leve diminuída. Mentira minha, ela vai dar uma diminuída grande. Ela vai encolher um pouco, mas ela vai durar um bom tempo. Essa daqui não vai durar tanto tempo assim, ok? Oh, perdão, é o contrário, gente. Essa daqui não vai, não, vai ter um tempo de vida menor que essa daqui que está queimada. Essa vai durar mais, ok? E aí você vai poder fazer quantos bonecos você quiser dessas peças daqui, usando ela como forma, tá? E aí vocês podem fazer aquilo que eu falei lá no começo da aula, lembra? Vocês podem tirar um molde, por exemplo, dessa daqui. E aí você pega, faz aqui uma barreirinha ou de papelão, ou até mesmo com a massa, com o barro mesmo. Você vai jogar um pouco de gesso em cima. Lembrar de antes de fazer isso, ok? Você usar vaselina sólida. Você unta a peça de vaselina sólida, joga o gesso. Quando o gesso secar, aí você vai cavucar lá, tirar todo esse barro ou botar água, porque aí o barro vai dissolver. E aí você vai poder ter ali um negativo da sua peça. Você vai poder tirar várias cópias de outros materiais e tal. A gente vai falar disso daqui a pouquinho, um pouquinho mais a respeito disso, tá certo? Porque agora está chegando aquela hora que vocês gostam, aquela hora da nossa novelinha. E a gente vai poder descobrir o que aconteceu com aquele casal complicado, sabe como é que é? Daqui a pouco a gente volta, ok? Até daqui a pouco. Sai daí não. Fica aí comigo. Mm-hmm.
É, meu amigo, parece que você não dá sorte mesmo, não é? Eu sei como as mulheres são difíceis. É, difíceis, eu sei. Mas não fique assim. Talvez você possa fazer melhor. Pense, amigo, pense. Pense, tenha uma ideia. Não desista do seu amor. Quem sabe você possa fazer alguma coisa. Eu acho que o nosso herói teve uma ideia, não teve? E qual foi? Eu acho que essa não é uma boa ideia. Você não teria outra? Também acho que essa não é boa. Quem sabe você não devesse chamá-la para ter uma conversa, para vocês dois poderem trocar uma ideia. Quem sabe assim ela se encante pelo seu jeito, pelo seu cérebro, pela sua inteligência. É, eu acho que é uma boa ideia fazer isso. Vai lá, vai falar com ela. E este foi mais um capítulo da nossa novela Coração Selvagem. O que será que vai acontecer no nosso último capítulo? Será que nosso herói vai conquistar o coração de sua amada? Será que ela cederá aos seus encantos? Aguarde o grande desfecho amanhã. Nossa, essa novela está ficando muito emocionante, não é? O que será que vai acontecer? Será que ele finalmente vai conquistar esse coraçãozinho duro dessa garota? Mas, o melhor que a gente deve fazer é continuar com a nossa aula, né? Então, só para terminar o nosso primeiro bloco, né? Uma coisa que ficou faltando lá, eu queria falar um pouco da papietagem, que é esse processo. Por exemplo, a gente quando está aqui com aquela peça, caso você tenha tirado a forma ou não, né? Tanto o positivo, que é essa forma daqui, que é a forma do rosto, como o negativo, que era aquela peça que você tirou, que é a côncava, como se tivesse o rosto, como se alguém tivesse metido a cara assim. E o rosto ficou lá, desenhado, né? Você pode passar vaselina sólida, como eu tinha falado lá, né? Trouxe até um vidrinho aqui para vocês entenderem. Existe a vaselina líquida, que ela é muito oleosa, muito. A sólida ela é muito melhor. Pega um pedaço grande aqui, ó. Então você vai untar a máscara. Aqui, vai untar toda ela. Quando você tiver terminado de fazer isso, terminado de untar, você vai pegar o jornal. Eu trouxe aqui jornal e papel craft. Mas você pode fazer isso com qualquer papel, ok? Eu particularmente gosto, além de dar uma amassada, né? Por exemplo, eu pego um pedaço de papel, eu gosto de amassar para poder a gente poder, ó, quebrar um pouco da fibra do papel, ele não ficar tão resistente, ele fica mais maleável. Melhor de se trabalhar. Então, eu gosto de amassar bem.
Amassar bastante. Para depois usar, que eu amassei bastante. Um erro muito comum que acontece quando as pessoas vão aplicar essa técnica, elas quererem usar tesoura. Não se deve fazer isso, gente. Porque se você corta, pega aqui uma tesoura para mostrar para vocês. Não sei se dá para vocês verem. Olha só. Ela vai ficar com o fio bem rente. Bem rente. E aí, quando você for colar, o que é que vai acontecer? Vai dar uma falha. Diferente, ó. Se eu rasgar o papel. Esse talvez seja mais difícil de vocês enxergarem, ó. Ficam uns cabelinhos aqui. Tá vendo? Fica. Que é a trama do papel. E aí o que acontece? Quando você for aplicar, colar essa trama do papel, ela vai meio que ficar uniforme com o outro papel que está aqui. E qual é a ideia? Aí você vai pegar a cola branca. Você unta bastante os dois lados. Lembrando que aqui a gente passou a vaselina, ok? E cola bem direitinho aqui. Depois, pega outro. Passa, cola. Assim sucessivamente até você cobrir todo o rosto da sua máscara aqui, da cabeça do seu boneco. Então, acabei de cobrir a primeira parte aqui. Ai, Alcio, ficou ótimo, ficou bacana. Tá pronto? Não! Você vai ter que repetir isso pelo menos umas 6 vezes. E aí, para você não se perder, mais uma dica. Em vez de você fazer 6 camadas de jornal, porque na terceira você já não vai saber quantas camadas você deu. Aí você dá uma camada de jornal, uma camada do papel craft. Passa a cola dos dois lados, chega lá e cola. E aí, quando você terminar o craft, mais uma vez você pega o jornal, cola. Isso, pelo menos, como eu falei, umas 6 vezes. Lembra que eu tinha dito para vocês lá na modelagem que se vocês tivessem feito algum contorno muito fino, ele não ia aparecer? Exatamente por isso. São sucessivas camadas de jornais. 6, pelo menos. E aí, esses detalhezinhos muito pequenos vão desaparecer. Então, para vocês, isso não é interessante, ok? E aí, olha, vocês vão ter uma peça como essa daqui. É só papel, gente, ó. Vê como é resistente. Fica bem durinho. Você consegue ver os contornos, olha. E aí, se você quiser uma prega ou alguma coisa assim, é só você fazer na pintura. Você vai pintando aqui, vai pintando. Queria fazer um boneco mais envelhecido. Aí você vai marcando, vai pintando. Essa é uma forma de você fazer a cabeça do seu boneco, ok? Só para a gente fechar aqui a nossa modelagem e vocês entenderem um pouco como é que é esse processo e como você vai poder aplicar aí na confecção do seu boneco. Como eu falei, é uma forma. Se você tivesse tirado o negativo, lembra que eu falei? Esse daqui que eu mostrei para vocês. É o positivo. E se fosse o negativo, você tivesse tirado uma forma dele,
Tem uma coisa que eu aprendi com um professor russo que é muito bacana. Existe o que a gente chama de gesso-pedra, que não é aquele gesso branco que normalmente a gente usa. Lembra quando... Não, vocês não vão lembrar não, porque eu sei que vocês são muito jovens. Mas quando eu era pequeno, a gente ganhava uns estojinhos com a Turma da Mônica e aí era muito incrível, porque você podia fazer vários bonequinhos de gesso e você colecionava e tinha gente que tinha cara de pau de vender na escola para a gente poder pintar. Era ótimo. Tinha um pessoal super empreendedor. Confesso que eu comprei alguns e pintei. Nós retornando aqui, não é verdade? Para a gente não perder aqui o fio da meada, você pega esse gesso pedra, vocês pegam o papel machê, se você souber, né? O pessoal vende papel machê pronto. Não precisa ser aquele que o pessoal faz com farinha e com vinagre, nem nada disso, não. Você vai pegar o gesso, vai pegar o papel já picado, sabe aquele que já fica, você deixa de molho, bate no liquidificador e ele fica aquela areinha? Você vai misturar o gesso pedra com aquele, vai botar água, quando ele virar a massa, lembra de passar a vaselina lá na sua forma. Ela funciona como aquela manteiga que a gente coloca antes de colocar o bolo. Quando você faz bolo em casa, você não unta com manteiga, depois bota um pouquinho de farinha antes de colocar a massa? É isso que a vaselina vai fazer. Você unta lá a forma dela, coloca esse gesso pedra com papel machê, ele fica durinho, ele fica ótimo. Esse professor russo, ele faz bonecos de fio. Todos os bonecos de fio dele são feitos nessa técnica. Depois ele emendava, colava as partes, passava uma massa corrida ou algo do tipo, dava uma lixada, fica perfeito. Essa dica é muito boa, hein? Eu já testei, aprovadíssima. E agora a gente vai falar um pouco de esculpir, que vai ser um pouco mais difícil, mais complicado. Eu vou trazer duas estruturas que a gente pode utilizar. Como eu falei lá anteriormente, né? Eu mostrei duas formas de alguns materiais que vocês poderiam usar na modelagem. Agora eu trouxe alguns materiais que você pode usar para fazer a escultura, né? Uma delas é o isopor e outra dela é a espuma. Eu estou aqui com a espuma, eu estou aqui com o isopor. A espuma, ela tem uma coisa que é super interessante da gente trabalhar. Por quê? Existem dois tipos de espuma no mercado. Você pode também fazer modelagem com espuma, tá certo? Mas como é uma técnica mais detalhada, você precisa entender um pouco de corte, de como fazer o corte na espuma, etc. e tal, não vai ser o nosso foco aqui hoje. A gente vai ficar aqui com esse bloco de espuma. Esse bloco de espuma não é uma espuma anatômica, né? Que é o interessante para esse tipo de boneco que eu vou falar aqui para vocês. Mas hoje a gente vai esculpir aqui no isopor, ok? Mas vamos falar um pouquinho da espuma porque eu acho que é interessante da gente poder compreender. A espuma, existe, como eu falei, a espuma anatômica e existe a sem ser anatômica. Você vai poder entalhar, fazer os cortes aqui. Eu normalmente gosto de desenhar antes de poder fazer os cortes. E aí é sempre bom vocês terem. Uma amiga dessa daqui. Essa daqui conhecida por todo mundo. Toda avó gostava de uma tesourinha dessa. Eu não conheço uma avó que não tenha um tipo de tesourinha dessa. Ela vai ser muito útil para o nosso trabalho. Tinha algumas que eram super artísticas. Você já viu uma que é uma garça? Ela é ótima. Enfim, temos uma tesourinha pequena e temos uma tesourinha maior, ok? E elas vão ajudar vocês a conseguirem entrar nos cantinhos da espuma. Mostrar, a gente não vai fazer, mas eu vou mostrar para vocês mais ou menos qual é a ideia. Deixa eu pegar aqui. Eu coloquei ela em algum lugar, apareça, apareça, apareça. Estão aqui, porque eles gostam de se esconder. Hidrocois são ótimos, eles gostam de se esconder. Por conta, eles desapareceram. Não é verdade? Mas só para vocês terem uma ideia. Você vai pegar
Do lado contrário da espuma, o lado que não vai ficar para o público, você vai chegar aqui, ó. Vai fazer um risco. Vai fazer outro risco. Aqui em cima vai entrar seus quatro dedos. Aqui embaixo vai entrar o seu polegar. Ok? Até agora todo mundo entendeu? Vou botar a espuma na lateral, que seria a lateral do rosto do boneco. E vou desenhar para que vocês entendam, ok? Então, digamos que aqui eu tenho o rosto do boneco, nariz. E entre aqueles dois traços que eu falei para você, vai ser a abertura da boca do nosso boneco. Então, só para vocês terem uma ideia, vou mostrar para essa câmera de cá, para vocês verem melhor. Vai ficar isso aqui, ó. Dá para entender? Todo mundo compreendeu? E aí aqui você vai debastando com a tesoura, tá, até dar o formato do rosto do seu boneco. Com a espuma tem uma coisa legal, pode ser legal, dependendo da proposta que você quiser fazer ou não. Eu sempre acho que com espuma, nesse tipo de escultura, é melhor você esculpir sem precisar colar partes. Por que eu estou falando isso? Porque a cola, ela enrijece. Ela vai deixar um pouco mais rígido por ser uma cola, a cola vai secar, quando ela seca, ela fica rígida. Ou seja, você perde um pouco da maleabilidade da espuma. Então, se eu aplicar aqui, por exemplo, um narigão, pode ser que quando eu for mexer, ele dê uma dificultada. Para esse tipo, em esculpir, não é legal. Modelar, aí eu já digo, olha, modele, cole quantos pedaços você quiser. Tem aqui esses meus amigos, olha. Muitos pedaços deles foram colados. O nariz desse rapaz daqui foi colado, ele foi modelado, ele não foi esculpido. E aí depois, quando você coloca aí o tecido por cima e tal, fica uma boa. Fica um nariz muito bonitinho. Na verdade, você tem um nariz muito bonitinho, rapaz. Ele é muito tímido, gente. Ele é calado, ele fica assim fechado. Mas você tem um nariz muito bonito. Ele é tão calado que nem boca tem. Um erro do pai. Mas enfim. Vamos falar aqui da nossa escultura em isopor. Esse tipo de isopor aqui, ele você consegue normalmente em casa de construção. Eles servem para fazer isolamento de teto, isolamento de ambiente. Enfim, se você for como eu, que gosta de passar perto de uma caçamba, perto de construção, tem aquelas caçambas de que o pessoal joga as coisas fora. Tem umas placas de isopor maravilhosas dando sopa gratuitamente para você. Você vai lá e pega, amigo, e já leva para casa para fazer o seu boneco, que você não é bobo nem nada. Foi o que eu fiz, eu peguei lá aqui minha placa de isopor, trouxe ela para cá. E aí, antes de começar a trabalhar nela, lembra da nossa aula anterior? Vamos desenhar aqui o rosto. Eu vou desenhar para mim, ok? Porque vocês já viram na aula anterior. E depois eu mostro para vocês terem mais ou menos a ideia de novo. Porque vocês deveriam ter prestado na aula anterior, prestado atenção. Estou de olho em vocês, ok? De olho em vocês, viu? A gente começa com o quê? Com um círculo. Muito bem, isso. Gostei de ver. Todo mundo vai levar 10 no final dessa oficina. Fizemos um círculo aqui, ok? E aí a gente vai poder agora fazer o quê? Traçar um traço no meio do círculo. Muito bem. Isso aqui é um povo inteligente. Estou gostando de ver. Embaixo desse traço, fazemos outro. Faremos o traço central, como já foi combinado. Ok. Linha da mandíbula, como já discutimos aqui.
Ok? Vou botar um queixo aqui. Só para a gente saber onde é que vai o nariz. Olho. Olho. Boca. Aqui bem bonitinho no nosso bloco de isopor. A gente vai usar, olha, o nosso bom e velho estilete. Temos dois tamanhos de estilete aqui, para vocês verem, né? Recomendo muito, recomendo bastante. Não usem o estilete sem a trava, ok, pessoal? Por quê? Porque eu já me machuquei com um bichinho desse, a trava dele estava quebrada, e eu tive que levar 7 pontos na mão por causa dessa brincadeira. Então, por favor, tenham cuidado, ok? Quando forem utilizar. Outra dica importante. Coloquei aqui, travei, beleza? Nunca cortem para dentro. Porque se você está cortando para dentro, você pode se machucar. Não façam isso. Para depois vocês dizerem, ah, foi o professor que ensinou, eu vim parar no hospital. Eu não ensinei isso não, hein? Então sempre cortem para fora, ok? Então aqui, logicamente, a gente não vai terminar essa peça aqui hoje, porque é por causa do tempo e tal. Vamos tentar aproveitar para dar mais dicas para vocês, ok? Mas vamos lá, começamos debastando. O desenho, ele é importante para que você saiba aonde você vai cortar, o que você vai querer fazer, onde você tem que entrar, beleza? Aqui eu só vou dar uma arredondada, mais ou menos para vocês saberem do que eu estou querendo falar, pegar um pouquinho mais de fio. Aqui, ó, já tem as entradas do rosto, estão vendo? Porque a gente teve o fio do desenho, ó, para servir como linha guia. Aí, por exemplo, a gente sabe que o queixo é mais para dentro. Então, a gente vai começar a debastar daqui para poder dar entrada do queixo. Lembrando que, ai, Alcio, eu achei que o meu queixo ficou tão pequeno, eu queria que o queixo do meu boneco ficasse maior. Aqui você pode abusar da cola. Pega uma colinha de isopor, cola aqui, faz um queixinho maior. Aqui, vamos lá, queixo. Aqui eu já dei entrada. Dá para perceber, ó. E aí você vai usar o quê? Você vai usar ou esse material daqui, que existem vários tamanhos, ok? Existem menorzinhos. Essa daqui eu uso muito para esculturas maiores. É uma escova de aço que você também encontra em loja de construção. Okay. Ela serve para você. Vai fazer quase que o mesmo papel da lixa, né? Você vai debastando. Eu vou mostrar aqui um pouquinho. Eu não vou fazer muito, tá certo? Mas só dando um aviso para vocês. Uma vez que você usar esse tipo de escova, vai nevar na sua casa pelo menos durante um ano, porque vai ficar flocos de espuma dentro da sua sala. E aqui você vai devastar.
tá? Logicamente que vai ser um debastado mais grosseiro, pressionando para você ver e tal aqui. É por isso que ela é usada normalmente em peças grandes. Existe uma escovinha menor, dependendo do que você queira fazer, ok? Mas eu prefiro usar a nossa boa e velha amiga lixa. Sabe aquela lixa da manicure? Aquela lixa que você, dona de casa, tem aí guardada na sua gaveta. Você comprou umas 500 dentro do ônibus daquele menino que vem vendendo lixa a R$ 1. Você compra a sua lixinha, ok? Para poder fazer esse tipo de trabalho daqui, você vai lixar. Lembrando que se você for comprar lixa em casa de construção, elas são por gramatura, ok? É, tem das mais fininhas, como essa daqui. Normalmente essas daqui são utilizadas para madeira e tal. Esse tipo de gramatura daqui. Normalmente elas são. É, a vermelhinha, ela ainda é mais. Elas são por cor também. A vermelhinha, ela ainda é mais fininha. Eu tenho essa amarelinha que é uma intermediária. E eu tenho uma que é mais grosseira, que é para metal, tirar ferrugem. Dependendo do que você quiser. É sempre bom ter vários tipos de tamanhos de lixo em casa para você ir fazendo essa devastação, né? Aqui, por exemplo, eu vou fazer um que vou só dar entrada no queixo. Vamos tentar terminar esse queixo só para vocês terem uma ideia. Digamos que se eu fosse cirurgião plástico agora, meu paciente me processaria por esse queixo. Mas dá mais ou menos para vocês terem uma ideia, olha. Aqui a gente deu a lixada, você vai lixando, vai aprofundando. Você vai aqui debastando com. Olha, professor, fazendo errado, para dentro nunca. Vai aqui diminuindo, diminuindo. E ele vai aparecendo, ó. Vou mostrar na lateral, para vocês terem uma ideia melhor. Tá vendo? E assim a gente vai abrindo, vai abrindo, vai abrindo, vai tendo mais ou menos uma ideia de como o rosto vai ficando. Dando entrada de rosto. Sempre bom você usar essas linhas guias. Elas vão te dar mais liberdade até na hora que você for esculpir. Desenhar assim é bacana, porque aí você tem uma ideia, você não fica esculpindo do nada, do zero. Ok?
E aí, quando você terminar, você vai fazer o quê? Papietagem. Lembra daquela boa e velha papietagem? Cola jornal, cola papel craft. Tem gente que gosta muito de colar papel de cimento, que é um pouco mais grosso. Então você tem uma ideia, né, de mais firmeza, digamos assim. É muito mais utilizado em bonecos gigantes, pelo menos aqui em Recife. O que a gente tem de boneco gigante, que é o Homem da Meia-Noite. Curiosidade. Sabia que o Homem da Meia-Noite não é um boneco? Ele é um calunga? Mas depois a gente discute mais. E aí, não é verdade? Eles passam lá, eles colam lá, vão fazendo a papietagem em cima daquela peça de isopor. Hoje, ainda bem que existe o isopor, que você pode utilizar. Antigamente, esses bonecos eram feitos entalhados, né? Esculpidos na madeira. E aí, quando saíam no carnaval, aquelas mãos rodando, pegando os carnavalescos no meio da rua. Muita gente foi parar no hospital por causa disso. Então, hoje, que felicidade, eles são feitos de isopor. Se você levar um supapo de um dos bonecos gigantes de Olinda, você não terá esse problema, você não irá para o hospital. Ok? E aí faz a papietagem bonitinha. Tem gente que gosta de usar aquele material que a gente usa em prancha. Não é parafina, eu esqueci o nome, mas depois eu vou lembrar e vou falar aqui para vocês. Que é tipo uma manta que você vai colocando e depois ela toma aquele formato liso da prancha. Vocês aí em casa, se lembrarem, me dizem na aula, tá certo? Porque agora eu não estou lembrado. Então vocês vão ter que me passar. Eu quero ver quem é que está realmente prestando atenção nas aulas e se vocês vão falar para mim que material é esse. Principalmente surfista, se tiver algum surfista por aí. Não, não é parafina, eu já disse que não é parafina. Ok, gente. Então estamos aqui, não é? Chegando ao final de mais uma de nossas aulas, da nossa terça. Gente, vocês me aguentaram até a terceira aula. Já está quase terminando, só faltam duas. Então ficam aí comigo, tá certo? Daqui a pouco a gente vai se encontrar, ok? Para vocês poderem tirar dúvidas, a gente falar um pouquinho mais, porque aqui o tempo é resumido e aí na conversa a gente vai poder ir tirando as dúvidas, tá certo? Poder entrar em maiores detalhes, poder conversar mais a respeito. Na verdade, nossa oficina, como eu já disse, ela não é uma oficina de montagem, ela é mais uma oficina para a gente poder fazer trocas, trocar ideias, trocar formas de fazeres. Existem muitas formas de se fazer boneco. Acho que eu estou mostrando aqui apenas uma delas. Pode ser que algum de vocês que estejam aí em casa assistindo a gente tenha uma outra forma de fazer e vai poder compartilhar daqui a pouco com nós todos, inclusive comigo que estou aqui falando com vocês. Gente, valeu, obrigado e até daqui a pouco. Abração.